das colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um, dois, três, quatro. Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. Jinky Winky, Jinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La La, Bo, Teletubbies, Teletubbies, Dipsy, Oi, Oi, Jinky Winky, Dipsy, La La, Bo, Teletubbies. Aonde foram os Teletubbies? Tinky Winky, Dipsy, La La, olha, olha.
Oi! Oi! Ginástica Olímpica. Oi, bom dia. Primeiro a gente faz o aquecimento. De vez em quando a gente dá umas 5 voltas em volta do tablado ou a gente brinca de pega-pega. Mais pescoço, braços e as pernas. Daí a gente rola. Isso, agora faz a estrelinha. Isso, agora duas estrelas. Parada de cabeça é quando a gente coloca as mãos e a cabeça formando um triângulo. Gente, isso. Quer afastar a perninha? Pode afastar. Isso. Pode fechar. Isso, desceu. A gente fez uma ponte e os outros passaram por baixo. A gente anda na barra que nem macaco. Então a gente faz salto afastado, grupado e afastado passando. Tchau! De novo! De novo! Oi! Sabe o que a gente vai fazer hoje? Aula de ginástica olímpica. Primeiro a gente faz o aquecimento. De vez em quando a gente dá umas 5 voltas em volta do tablado ou a gente brinca de pega-pega. Mais pescoço, braços e as pernas. 4, 5. Daí a gente rola. Isso, agora faz a estrelinha. A parada de cabeça é quando a gente coloca as mãos e a cabeça formando um triângulo. Gente, isso. Quer afastar a perninha? Pode afastar. Isso. Pode fechar. Isso. Desceu.
gente fez uma ponte e os outros passaram por baixo. A gente se anda na barra que nem macaco. Faz salto afastado, grupado e afastado passando. Um dia, na terra dos Teletubbies, Po estava comendo a sua torradinha gostosa quando ouviu um barulho engraçado. Lala tinha ido brincar com a sua bola em casa. A Lala veio brincar com a sua bola em casa. Lali, lali, lá, lá, bola. Oh! Ei! Lala gosta de brincar com a bola em casa. É, Lala gosta de brincar com a bola em casa. É bom? Ui, ui, ui. A bola! Rápido, Po! Ajude Lala a pegar a bola. Rápido, Po! Pode, pode, pode! Bola! Bola! Oi! Rápido, Tinky Winky. Ajude Lala e Po a pegarem a bola. Ah, é? Rápido, Tinky Winky. Bola! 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 Dipsy estava dormindo o tempo todo.
Bola! Bola! Rápido, Gypsy. Ajude Lala a pegar a bola. Oi! Bola! Bola! Rápido, Gypsy. Ah, não! Nunu levado! Ah, não! Nunu levado! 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 Olha só, Nunu ajudou a Lala a pegar a bola. Os Teletubbies amam muito o Nunu. Os Teletubbies amam muito o Nunu. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Bu! Bu! De novo! Não! Não! Tchau, Tinky Winky. Tchau! Tchau, Gypsy. Tchau! Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Tchau. Tchau. Tchau.
Tchau! Tchau!